Hi there, I'm Leo, and today I'm gonna be talking about 15 idiomatic expressions with animals for you to use on your daily basis. Olá, eu sou o Léo e hoje eu falarei sobre 15 expressões idiomáticas sobre animais para você usar no seu dia a dia. Stick around! Expressões idiomáticas aparecem o tempo todo no inglês falado e escrito. E assim como no português, se tentar buscar traduzir literalmente o que está sendo dito, não fará sentido nenhum. Por conta disso, precisamos estar familiarizados com os mais importantes e com os mais usados. Vamos ver hoje então mais 15 deles. I hope you like it. Kill two birds with one stone. To complete, achieve or take care of two tasks at the same time. É bem parecido com o nosso, né? Matar dois coelhos com uma cajadada só. Ou seja, aproveitar que já está fazendo algo e fazer outra coisa junto. People do it all the time. I figured I killed two birds with one stone. I could kill two birds with one stone. I could do... As you mentioned earlier, now I kill two birds with one stone. Because I've got an idea that might kill two birds with one stone. Kill two birds with one stone. Have butterflies in the stomach. Feel very nervous, usually about something you are going to do. Borboletas no estômago. Sabe quando você vai a uma entrevista, dá de cara com o crush, é parado pela polícia, dá aquele friozinho na barriga, né? Yeah, I got butterflies in my stomach. And I get butterflies in my stomach. I began to get butterflies in my stomach. Jane felt butterflies in her stomach. Hold your horses. Wait a moment. Espera aí, vai com calma. Aguenta aí, espera um pouco. Hold your horses. Hold your horses. Hold your horses, okay? Coming. Hold your horses. Yeah, hold your horses. Hold your horses, Phil! Let the cat out of the bag. Reveal a secret, carelessly or by mistake. Deixar o gato fora do saco. Significa deixar escapar um segredo sem querer. Temos o dar com a língua nos dentes. Oh, did I let the cat out of the bag? Well, technically, Stella let the cat out of the bag. I almost let the cat out of the bag, Uncle Roo. Before we let the cat out of the bag. Have I let the cat out of the bag? The birds and the bees. Basic facts about sex and reproduction, as told to a child. Todos os pais têm aquele momento em que eles têm que explicar aos filhos como os bebês são feitos, né? Então você chama a criança e diz: vamos falar sobre os pássaros e as abelhas. Let's talk about the birds and the bees. You know, the birds and the bees. Only taught us about the birds and the bees. Could you tell us about the birds and the bees? Explain the birds and the bees to someone with quadruple his IQ. That's where my dad told me about the birds and the bees. There's birds, bees. Chicken out. Decide not to do something because you are afraid. Se acovardar, amarelar, perder a coragem. I did not chicken out. Before I chicken out. And I did nothing except chicken out. I knew you'd chicken out. Chicken out? Eager beaver. Someone who has an unbelievable amount of energy and enthusiasm. Castor ansioso, impaciente. Esse é um adjetivo para usar com alguém que está sempre entusiasmado e trabalha demais. Super dedicado e chega a ser desagradável e chato, pois está sempre querendo mostrar serviço. those two eager beaver employees. Some eager beaver at play. Whoa, slow down, Eager Beaver. Dr. Murphy and Dr. Eager Beaver step forward. Eager Beaver had to leave veterinary school. What's going on? Ask Eager Beaver. Monkey business. Dishonest or silly behavior. Esse idiom já descreve mais atitudes e comportamento, tipo traição, intriga, trabalho sujo, algo ilegal, prejudicial. Como disse, atitudes condenáveis. Monkey caught us! No monkey business! Sorry for all the monkey business. Sometimes to prevent monkey business, we must create it. This monkey business is in your blood, under your skin. And a little monkey business. Take the bull by the horns. Deal bravely and decisively with a difficult, dangerous or unpleasant situation. Agarrar o touro pelos chifres. Temos esse, né? Atacar pela frente, demonstrando coragem para encarar qualquer dificuldade. Taking the bull by the horns and rectifying the problem. And at work, I am taking the bull by the horns. Okay, look, I'm taking the bull by the horns right now, okay?
Yeah, that's me taking the bull by the horns. That's how I handle my business. And you take the bull by the horns. Until the cows come home. For a very long time. Até as vacas voltarem para casa. Significa algo que leva bastante tempo, tempo indeterminado, eternamente. A origem é que antigamente as vacas leiteiras eram soltas no campo e só voltavam quando estavam cheias de leite para serem ordenhadas. Until the cows come home. I'm not putting you down until the cows come home. You can double reverse dog me until the cows come home. Who forgot to pick up who till the cows come home? Till the cows come home. Smell a rat. Suspect something is wrong, especially a betrayal of some kind. Se usa quando estamos desconfiados que algo não está certo. O nosso idiom diz que algo está cheirando mal. Sinto cheiro de encrenca. I smell a rat. Besides, don't you think you'll smell a rat? Nothing yet. But I want you to know I smell a rat. Listen, if I try to register him, Daniels will smell a rat. Wait a minute. I smell a rat. It's raining cats and dogs. It rains a lot at a particular moment in time. Essa é interessante, né? Dizendo que está chovendo canivete, um toró, mas in English está chovendo cães e gatos. Uma das teorias da origem vem lá dos pioneiros, quando eles faziam suas casas de pau a pique, barro e palha. Eles costumavam levar os cachorros e os gatos que costumavam dormir no forro da casa. E quando chovia muito forte, o barro amolecia e os animais escorregavam e caíam do forro junto com o barro e as goteiras. Faz um pouco de sentido, né? When it was raining cats and dogs. Wow, it is raining cats and dogs out there. It's gonna rain cats and dogs, folks. I'm raining cats and dogs. It's raining cats and dogs out there. Get your ducks in a row. Organize your tasks and schedules so that you are ready for the next step. Ter os patos numa sequência. Uma das teorias da origem dessa expressão não tem a ver com o pato, mas vem do jogo de bilhar ou sinuca. Quando a bola está fácil de ser encaçapada, às vezes ela é chamada de duck. E se você tem várias bolas na frente da caçapa, é provável que você encaçape várias bolas na mesma jogada. Mas como idiom significa se organizar, estar preparado. Well, this isn't putting your ducks in a row. And you have an edge, so use it. Get your ducks in a row. You get one shot. Get your ducks in a row. You know how I told you to get your ducks in a row? Let me get our ducks in a row. In the meantime, keep your cool and go this... Guinea pig, the subject of experimentation, research or testing. Porco da Guiné? Conhecemos como porquinho da Índia, né? Mas como idiom significa cobaia, rato de laboratório. Not a guinea pig. So I'm a guinea pig. My first guinea pig. I'm done being a guinea pig. Let me be your ethical guinea pig. Bull in a china shop. A person who breaks things or who often makes mistakes or causes damage. Essa expressão eu acho bem engraçada, porque todo mundo deve conhecer alguém assim, né? Na família, os amigos ou até mesmo você, que é meio desajeitado, está sempre derrubando as coisas, não se dá bem com coisas frágeis. E esse idiom já diz tudo, né? Imagina um touro bravo numa loja de porcelanas, cristais. Desastroso, né? I got a bull in a china shop. Wow. Bull in a china shop. No bull in a china shop. You gotta go full bull in a china shop. Bull in a china shop. Ok, guys, that's all for today. Não esqueçam de se inscrever se ainda não o fizeram. Se gostaram, deixa aquele like de sempre, que é muito importante para o crescimento do canal. Vejo vocês no próximo vídeo. I'll see you next and stay safe.